Olá, está começando o programa Laços da Terra para todo o Brasil. Você que é cowboy, você que gosta do mundo do campo e da moda sertaneja, fique aqui com a gente. Fevereiro de 2021, estamos vivendo plena pandemia. O nosso governador Dória não ajuda, mandou fechar tudo, quer quebrar o estado de São Paulo, mas nós vamos superar isso. Hoje o doutor André Simão vem falando de saúde animal e temos aqui Marcos Violeiro e Cleiton Torres tocando pra gente. Pra começar bem, o doutor vem trazendo uma matéria de trauma em rabo, uma patologia bem peculiar que eu nunca tinha visto. No programa de hoje, vou mostrar um caso interessante para vocês deste cavalo que teve um traumatismo nessa região caudal aqui do rabo. O que aconteceu? Esse animal foi... Eles foram selar o animal na baia, o animal se assustou, afastou e ele caiu, e ele caiu com o rabo meio torcido nessa região. O que aconteceu? Provavelmente teve um traumatismo, às vezes até uma fratura. Quando há uma fratura, nós temos, a gente sabe que a gente tem a medula, né? A gente tem o osso, o esqueleto, e no meio do osso passa o tronco medular, que vai até o rabo, que faz a inervação, que gera todo esse estímulo de movimentação do rabo, de abanar e tudo mais. O que aconteceu? Eles se queixaram para mim que o rabo ele não consegue fazer isso aqui com o rabo, ou fazer isso aqui. Ele está simplesmente abanando embaixo. Então, a gente sabe que não houve uma lesão total, né? É que nem pessoas que têm uma lesão total da coluna. A gente chama de paraplégico, tipo, daqui para cá não funciona nada. Ou tetraplégico, do pescoço para baixo não funciona nada. Neste caso, você tem reflexo, você tem estímulo nervoso, porque o rabo abana. A gente percebeu aí o animal defecando, ele levanta muito pouco o rabo. Então, teve, assim, uma lesão. Com certeza teve, só que é muito cedo. Nós já fizemos anti-inflamatório, a gente nota que o animal tem dor aqui ainda. Então, às vezes, olha a dor que esse animal tem aqui, ó. Às vezes, ainda é em função dessa inflamação que esse animal não recuperou completamente a movimentação. Mas eu já tive casos em que o animal perdeu a movimentação do rabo, não conseguia nem levantar para defecar por conta de fratura. Então, neste caso, já está tomando anti-inflamatório, o animal vem melhorando, só que não tem como a gente prever até onde isso vai ficar 100% bom ou não. É o tempo, é o tratamento, é a observação disso aqui, e o tempo é que vai dizer se esse animal vai voltar ao normal ou não. Mas é muito importante observar isso, sempre chamar um veterinário para que a coisa, o tratamento aconteça o mais precoce possível para esse problema a gente solucionar o mais rápido possível, tá ok? Então tá aí para vocês um traumatismo na cauda desse equino. Um grande abraço e até o próximo programa. Doutor André é o nosso veterinário e você que quiser interagir com o programa, entre no YouTube, no canal do Laços da Terra. Se inscreva, essas matérias estão todas lá. O programa é postado lá. Então depois que foi ao ar, você pode interagir com a gente. Vou fazer um intervalinho, mas antes eu quero falar para vocês é de Gripa Náutica, a minha empresa. Nós fabricamos capas e capotas para barcos. Você que tem um barco, precisa de capa ou capota, entre no site www.gripanautica.com.br e faça sua compra em até 6 vezes. Capas, capotas de vários modelos e para várias utilidades no seu barco. E você, que precisa de barraca de camping, tem um grupo religioso, quer fazer um lote de barracas coloridas, personalizadas, com a sua cara, Gripa Náutica. Não se esqueça, entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em 6 vezes, sem acréscimo. Vou fazer um intervalinho, é um coicinho de porco, já eu volto. Laços da Terra. Oferecimento Gripa Camping e Náutica, Dinagro Agropecuária, Estrela Vassouras. Dinagro Agropecuária, uma empresa focada em pesquisa e desenvolvimento de produtos para controle das formigas cortadeiras há mais de 50 anos. O resultado você vê no campo, sempre ao lado do produtor e contribuindo para a produção agrícola nacional. Visite a página da Dinagro no Facebook e conheça a Doutora Dina. Lá você encontra dicas sobre produtos e entende melhor o que são as formigas cortadeiras. Dinagro, soluções agrícolas para inovar.
Estrela Vassouras. Ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores. Utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras. Comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Recebendo esses dois caboclos arrumados. Pensa dois moços alinhados. Marcos Violeiro e Cleiton Torres. Rapaz, você sabe que é um satisfamento. Satisfamento. Para nós estar com você, com seus espectadores. Com muita alegria. Aqui um abraço do Marcos Violeiro. Pode, satisfação pela primeira vez estar aqui. Um abraço, Cleiton Torres. Ei, coisa boa. Satisfação é nossa, né, gente? Esses moços aqui, que é uma das duplas de viola mais afinada desse Brasil aqui, ó, é Marcos Violeiro e Cleiton Torres. E vocês vão ver aí o programa inteiro
com esses dois meninos aqui. Você está morando aqui nas Minas Gerais? Nas Minas Gerais, em Uberlândia. Você é mineiro mesmo ou não? Mineiro, aí do pé rachadinho de tudo. E você, Clay? Eu sou natural de Osasco, mas eu moro em São José do Rio Preto. Você está no Rio Preto lá. Gente, o Clayton é marido da Juliana Andrade, uma das grandes. Tinha dupla, né? Juliana e Jucimara. Agora a dupla separou, mas eu continuo fã das duas. Vai um beijo, um abraço para as duas aí. Vamos ver se a gente consegue mostrar aqui a cara do CD aqui só um pouquinho. É, CD novo, vocês estão com quanto CD na carreira já? Esse é o sexto CD. São 10 anos de carreira, 6 CDs, 2 DVD. Rapaz! E muita belezura, assim, essas duas pessoas, para poder mostrar para vocês. Nossa, você sabe, a mulherada pegando no pé deles lá, pedindo autógrafo no show, é para dar trabalho. Às vezes pega no pé e fala assim, manda uma cesta básica lá, um lente direito, um moleque, vai aparecer. Então vamos de moda, ó, Marcos Violeiro, Cleiton, o que que nós vamos ouvir agora? Mostrar uma moda de viola chamada Cachorro Ladrão. Faz parte, CD. Isso faz parte do novo trabalho nosso. Cachorro. Composição de João Miranda e Carlos Lima. Um botão de viola pra vocês aí. Ali bem na porta de uma padaria, entre a freguesia apareceu um cão. Era muito magro e sem pedigree. Começou a latir rolando no chão. Até parecia que o pobre cachorro pedia socorro e também compaixão. Aquele padeiro insensível ateu ao cachorro não deu nenhuma atenção. Cachorro sentindo que não tinha chance e ganhar um lanche entrou em ação. Rangendo os dentes enfrentou o padeiro e num pulo certeiro subiu no balcão. Usando o instinto da mãe natureza, roubou da bandeja metade de um pão. Num grande relance correndo saiu e logo sumiu virando o quarteirão. O moço padeiro ficou revoltado, disse indignado, eu vou te pegar. Cachorro sem dono, ladrão ordinário, amanhã no horário sei que vai voltar. E no outro dia o cachorro voltou, outro pão pegou no mesmo lugar. Aquele padeiro num gesto banal, naquele animal atirou pra matar. O primeiro tiro acertou no pescoço e o outro no rosto do pobre animal, que saiu correndo, mas foi perseguido pelo enfurecido padeiro afinal. Que viu o cachorro chegar se arrastando, na boca levando o seu cereal. Para o menino órfão de paz, que enfermo no cais estava tão mal. E vendo o cachorro morrendo e ganindo, entregando ao menino aquele alimento, aquele padeiro não acreditava que o pão que roubava era pro sustento daquele menino que estava com fome. E o bicho homem chorou no momento ao ver o cachorro morrer sem saída pra salvar a vida de alguém no relento. Aquele padeiro se ajoelhou e o menino abraçou com tanta agonia, chorando pediu perdão ao Senhor.
Senhor, pelo desamor e sua covardia. Aquele padeiro se regenerou, o menino adotou e assim dizia: voltarei ser cristão porque fui um profano. O cão foi mais humano do que eu fui um dia. Laços da Terra. Oferecimento Caldemil Guindastes. Troncos Triângulo. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16 3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São quatro opções de troncos de contenção modelo americano, duas cabines veterinárias, uma cabine traseira, uma cabine dianteira e a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Estamos de volta e para você que ligou a sua televisão agora, hoje é dia de Laços da Terra aqui na Rede Família para todo o Brasil e eu estou recebendo aqui esses dois violeiros chique demais, Marcos Violeiro e Cleiton Torres, que veio cantar umas modas aqui para nós. Tem um caboclo aqui no recinto, aliás, nós estamos gravando Namorado do Capial. Manda um abraço pro Domiciano aí. Rapaz, Domiciano, esse indivíduo, ele é portador de uma grande admiração que eu tenho pela pessoa dele. Um dos grandes compositores da música sertaneja, né? E também mandando um abraço aos meninos do Morado Capial. É, os moços bons. Rapaz, os meninos dormindo amarrados, eles têm um futurão garoto. Então vamos de moda, o que nós vamos ouvir agora, Marcos Oliveira? Vamos gravar Pagode da Paz. Pagode da Paz. Letra e caligrafia, nossa. Doces? É mais ou menos assim. Eu pegasse a viola pra musicar alguns versos que estavam na cachola. Eu não discuto por nada, muito menos nessa hora. Venho de terra distante e estou chegando agora. Só que gosto de viola, me perguntaram por quê. No idioma caipira, agora vou responder. Não sou do vento virado, não tenho pai assombrado. Pra cantar sou calibrado, só pelo meu ponteado. Não é difícil entender. Viola que não prestava, comigo ficou batuta. Só canto fazendo amigos, eu não entro em disputa. Para voltear dobrado, tenho parceiro dos bons. Não há dueto mais lindo do que viola e violão. Pagode moda de viola, pra cantar tem que ter peito. Não pode ser mais ou menos, precisa fazer bem feito.
Então sou bagre de enchente, sou veneno de serpente. Da vida não sou descrente, tenho uma paixão crescente aqui dentro do meu peito. Estilo raiz, com raça e coração, presto atenção no que diz a palavra tradição. Disseram em outros tempos que viola ia acabar, ela renovou as forças, defendendo o seu lugar, usando toda a expressão. Viola é bom demais, veja quanto sentimento o som das 10 cordas traz. Vou cantar, sou passarinho, não quero cantar sozinho, pra todos o meu carinho, abraçado neste pinho, canto o pagode da paz. Aô, moda boa demais. Aliás, você fala um negócio nessa moda aí. O pessoal fala, eu sempre ouvi falar que a enxada e a viola ia acabar. Rapaz, faz tempo que nego fala isso e não acaba nunca. Ah, não acaba, né? Não. A enxada pode acabar pra minha conta, mas a viola não. Não acaba, não, nem por sua conta. Olha, vamos fazer o seguinte, você que tá assistindo aí em todo o Brasil, eu sei que já tem gente querendo levar o Marcos Violeiro Cleiton Torres pra cantar aí na sua cidade. Passa o telefone pro povo aí então, os meninos. 017 981258663. Trata direto com vocês. Isso. Vocês levam nós para poder. Só velório que é meio triste, mas o cliente chora bonitinho também, se precisar. Ele é carpideiro lá? É, não, é carpideiro. Vocês sabem o que é carpideiro, gente? Carpideiro é aquele povo que antigamente tinha um povo muito ruim, gente muito ruim. Morriam com a boca e espagavam para ir chorar no velório. Era os carpideiros, hoje não existe mais isso, não. Não, é assim, tá sendo os carpideiros voluntários. Você vê nossa situação, a gente chora assim também. Olha, obrigado Brasil, quero mandar um abraço especial lá pro povo de Campinas que assiste o Laços da Terra lá, meu amigo Ceará, o meu amigo Forgado, o Aloysio, o Bambuzinho, aquele marmota que tem programa na rádio lá em Campinas, mas é grande amigo nosso. Ciderley Klein lá no Paraná, o Lila também que acompanha a gente lá no Paraná e todo esse Brasil maravilhoso, muito obrigado pelo carinho, Deus abençoe a todos vocês. E eu vou deixando um recado aqui, é o seguinte, você que perdeu esse programa ou outros programas, entre no nosso site www.laçosdaterra.com.br. Lá tem esse programa, tem a Juliana Andrade e Jucimara, que eu sou fã demais, apesar da dupla não existir, elas estão lá, é só você digitar. Vamos fechar com que moda, companheirada? Faz o seguinte, às vezes o artista passa por aqui, canta, canta, manda um abraço para todo mundo, dificilmente oferece uma música para o apresentador. Opa, então nós vamos oferecer uma guarana do nosso novo repertório, chamada Amarga Ilusão, para você especialmente, obrigado. Todos os seus telespectadores aí. Meu infeliz coração.
eu sou assim. Te amo demais. Que será de mim? Qual será meu fim? Sem amor, sem paz. Se te quero em vão, que posso fazer? Essa louca paixão é amarga ilusão que eu gosto de ter. Demais, e no entanto, não tenho teu amor só para mim. Não sei porque só sei seguir teus passos, desesperado atrás dessa ilusão. Cansado de saber o mal que faço a esse meu infeliz coração. Mas eu sou assim, te amo demais. Que será de mim? Qual será meu fim? Sem amor, sem paz. Se te quero em vão, que posso fazer? Se essa louca paixão é amarga ilusão que eu gosto de ter. Se essa louca paixão é amarga ilusão que eu gosto de ter. Final de programa, eu quero mandar um abraço pro meu amigo Sandro Gião, lá da Rádio Conquista, meu irmãozão. Deus abençoe sempre, Sandrão. Também quero abraçar o povo de Franca. Lá tem os Sacudidos, o Guilherme Sacudidinho, um grande amigo, um abraço para ele. E também abraçar os Capial, lá da Morada do Capial. E lá em Jaguariúna, quero abraçar o Saulinho, que também assiste a gente sempre. Meu amigo Marcelão e a Dani lá em Pedreira. E é tanta gente que fica difícil mandar abraço para todo mundo. A gente se vê. Se você perdeu o programa, entre no YouTube, digite Laços da Terra e se inscreva. Deus abençoe.